com eles. Não é mau, visto que só estamos atrás um bocadinho da Inglaterra. Apesar do Papa ser português, nós devemos estar lá em cima. Mas a França está excomungada, por isso o que interessa é que os nossos inimigos não estejam dentro das boas graças de sua santidade. Ok. Ordem do turno. Construções primeiro. Ou recrutamentos, neste caso, já que os recrutamentos são mais importantes. Orders? Ok. Vamos ver quantas tropas a gente tem para o Martim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O que significa que nos faltam 4. Por isso, vamos recrutar. Mais dois Feudal Knights e mais um Pavis Crossbowman, o que faz três, e vamos recrutar uma quarta tropa que será mais uma de Almogavar-se. Ok, não nos dá dinheiro para construir, não tem mal. Vamos aos movimentos com agentes. Aqui o T12 e o Dios a continuar a seguir para aqui. Por acaso temos aqui um exército rebelde que a gente devia preparar um pequeno exército para destruir. Depois a gente concentra-se nisso. Para já não há essa importância. Tínhamos o Martim Barroso, o nosso assassino excelente, aqui prontinho para assassinar mais franceses. Temos aqui um membro de família, Henri. Temos 95% de chance, por isso, por que não tentar? E é o velho truque da cobra. Oh! E é um sucesso. E obviamente que ele não vai melhorar os seus status, porque melhor já não pode ser o nosso grande Martim Barroso, que aos 40 anos, impressionantemente, chega ao topo da sua carreira. Por isso vamos continuar a procurar franceses. Talvez aqui em Reims. Havia agentes para recrutar aqui? Havia. E era exatamente um diplomata e um padre para seguirem para aqui. Ok, não nos resta dinheiro para recrutar mercadores aqui, por isso eu não vou voltar a gastar dinheiro agora. Vamos aumentar um bocado as taxas aqui, quanto que podemos. E o nosso velho Lopo Paris, com 51 anos, ainda continua a servir o reino do Norte da África, vai tentar ver onde é que fica localizada a última cidade rebelde. No deserto do Saara, porque era importante conquistá-la com este exército, talvez. Ok, nada mais. Os nossos agentes aqui em Constantinopla continuam a fazer as suas trocas comerciais e o Veríssimo Ramirich, aos seus 56 anos, continua a trocar. Por acaso não continua, não está a trocar nada neste momento. Porquê é que ele não está a trocar? Ah, ok, está a trocar Hamburg. Amber. Está a trocar essa joia preciosa. Desde o início da sua carreira, basicamente. E um dia vai falecer. Mas será recordado como um grande herói da nação, pelo menos em termos financeiros. Ok, movimentos com exércitos. Martim Lagarto, já podes receber as tropas daqui, mas a gente pode esperar mais um bocadinho, por que não? O nosso príncipe, ou melhor, os seus reforços vão se juntar ao príncipe. Ups, enganei-me. Ok, já fiz bosta aqui. O que
agora isto vai roubar pontos de movimento ao nosso príncipe. Ok, e aqui está o nosso primeiro exército de elite completamente formado. Vai agora seguir para Toulouse, onde destruirá os franceses. O João, curiosamente, não pode passar por ali, vai ter que vir pelo outro lado. Espero que ele não morra pelo caminho, porque ele merece um descanso. As nossas frotas podem se mover, como vos disse, ia tentar juntar uma frota agradável. Ok, aqui está. E estes barcos vão ficar então reservados, estes aqui, vão ficar reservados exclusivamente para os nossos agentes que seguem para Trípoli. E nada mais há a fazer neste turno, só fazer aqui um quick save e passar para o turno 65, meus amigos. Espero que a França não esteja a pensar em descarregar tropas ou desembarcá-las num território nosso. Eu vejo muitos barquinhos deles a mexerem-se de cá para lá, de cá para lá. Por isso, Deus queira que não, não é? Então, vamos lá. Se não me engano, a cruzada era até Antioquia. Não sei se a cruzada já acabou ou não. Mas até agora parece que os egípcios têm mantido aquilo bem. O que é mau para nós, porque o Egito é nosso inimigo, mas daqui a pouco tempo provavelmente não será, porque a gente vai mandar um diplomata para lá, não é? Porque não nos interessa ter o Egito como inimigo para já. Pelo menos daqui a... talvez daqui a 20 turnos nos interesse, mas para já nem pensar. Para já concentrar-nos-emos na França. Oh! Uma nova ameaça! Ah, Genghis Khan.